Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, quarta-feira mariana, Santa Luzia. Deixa a luz do céu entrar. É na luz que vem de Deus, Santa Luzia, protetora dos olhos. Mas não estamos falando da proteção só dos olhos, mas da firmeza da alma. Santa Luzia, firmeza da alma. Por isso, deixa a luz do céu entrar. Hoje é com grande alegria que saúdo a todos, um dia depois de Nossa Senhora de Guadalupe, muitas graças e bênçãos, mas hoje ainda é o nono dia. Minha saudação a você que está me acompanhando pela Rádio Evangelizar AM 1060 FM 90,9 AM 1430. Deus em primeiro lugar, 99,5. E as rádios irmãs, cujos nomes cito neste momento. Deixa-nos do céu. Quero saudar a você que está me acompanhando pela TV Evangelizar Parabólica Digital. Você que está me acompanhando pela RTV, pelas plataformas digitais. E hoje quero saudar com grande carinho e afeto você, a Rádio Irmã que vem. Pode continuar, deixa a luz do céu entrar. Porque a luz do céu entrando em milhares de famílias, mais de 1.600 emissoras de rádio. E entra hoje conosco Rádio Amiga FM 99,7 de Itapecerica, Minas Gerais, com o programa Experiência de Deus, a Hora do Ângelus. Diretor geral Francisco Guimarães, Cambraia, a Diocese, Divinópolis, meu abraço carinhoso. Esse bispo que esteve conosco presidiu a celebração às 11 horas e eu o cumprimentei. Dom José Carlos Souza Campos, com alguns programas, gravações feitas aqui na Rede Evangelizar. Meu abraço a Divinópolis, povo querido. Ao padre João Luiz Moreira, padroeiro da cidade São Bento, Rádio Amiga FM 99,7, Itapecerica, Minas Gerais, Diocese de Divinópolis. Deixa a luz do céu entrar, Santa Luzia, rogai por nós, Nossa Senhora de Guadalupe, intercedei por nós. A grande frase de hoje, protegei os meus olhos, conservai minha alma. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Reza comigo. Ó Deus, nesse nono dia da novena de Nossa Senhora de Guadalupe, tendo celebrado a padroeira imperatriz das Américas, intercessora dos doentes e dos desempregados, hoje ainda insistimos como nono dia da novena, até meia-noite, pedindo pelos doentes, reze, lembrando de Nossa Senhora de Guadalupe, que disse a Juan Diego, e não sou eu, sua mãe, e estou aqui. Cuide da missão que lhe dei, que eu cuido dos seus problemas. Ó Deus, insistimos em rezar e clamar Nossa Senhora de Guadalupe em favor dos doentes, dos desempregados, que são muitos, milhares, milhões, que abra as portas, Senhor, que abra as portas. Pedimos também, por intercessão de Santa Luzia, cuja a celebração se faz hoje, Senhor,
por intercessão de Santa Luzia, livrai-nos dos problemas dos olhos. Põe a mão nos seus olhos. Seja teu e quem não precisa, livrai-nos dos problemas dos olhos. Mas seja de alguém que você sabe. Mas principalmente, ó Deus, por essa mártir, livrai-nos da cegueira da alma. Livrai-nos da frivolidade da fé, da alma, do espírito, da tibieza. Afervorai nossa fé. Afervorai. Dai-nos, ó Deus. Dai-nos, ó Deus, convicção e determinação. Dai-nos, ó Deus, a firmeza na fé de Santa Luzia. E se preciso, passar pelo batismo de sangue, mas em nada e nunca negar a teu filho, a Jesus Cristo. Senhor, contam grandes intercessores, Nossa Senhora de Guadalupe, Senhor Jesus, Santa Luzia. Escutamos o teu evangelho, que hoje nos fala e nos faz um convite. Venham a mim, todos vós que estáis cansados. Você está cansado? Final do ano está cansado? Está se sentindo impotente? Há circunstâncias em que nos sentimos impotentes e pouco, muito pouco podemos fazer. Cansado de carregar a cruz. Cansado de lutar sem ver resultado. Senhor, eu venho a ti em oração. Eu aceito o convite. Eu estou aqui. Senhor, eu estou aqui. Dai-me perseverança hoje e sempre, a exemplo de Santa Luzia. E, Senhor, que toda a minha devoção a Maria, nos seus mais variados títulos, se transforme em discipulado. Amém. Eu vou para o intervalo. Chame um amigo, uma amiga, volte comigo em oração. Amado povo de Deus, o clima de Natal cresce. Cresce como cresce o advento. Cresce o advento em nossa vida. Vem, Senhor Jesus. Vem, Senhor Jesus. Nós estamos na segunda semana do advento. A pergunta que não quer calar: ei, e a novena de Natal? Padre, o senhor vai fazer um rádio? Pois, claro que vou. Amanhã, toca a corneta, sacristão. Amanhã, nós vamos começar a novena de Natal pelo rádio, pela TV. E convido você a fazê-lo. Mas, eu estou falando, e no teu bairro? A igreja em saída é o Papa Francisco. E você, já fez a novena de Natal no teu bairro? Na sua comunidade? No seu prédio?
lá no sítio? Ah, por favor, vamos transformar nossos lares num verdadeiro presépio. Faça a novena de Natal nos círculos bíblicos, nos grupos de oração. Faça a novena de Natal nas capelinhas. As capelinhas das Santas Chagas, as capelinhas de Nossa Senhora. É um grande momento. Natal em família. Portanto, amanhã eu começo a novena de Natal no rádio, na TV. Mas quero estimular. Larga a novela, meu filho. Só não largue hoje, hein? Hoje não. Hoje nós temos um encontro à noite. Hoje à noite eu proponho um programa diferente. Eu queria que você trouxesse mais um telespectador. Rede Vida Evangeliza. Sabe pra quê? Pessoal de São Paulo. Ei, São Paulo, 9 de julho. Gostaria de convidar você a fazer experiência de preparação para Natal. Isso mesmo, essa música mesmo, sacristão. O teu Natal, a virada do ano, com mágoa no coração, com rancor, discórdia, não. Hoje, a proposta é curados pelo perdão. Isso mesmo. Só esse é um remédio que faz realmente faz efeito na nossa vida. Hoje, às 8h30 da noite, um programa diferente, totalmente diferente, de cura pelo perdão. Perdão em Deus e nós, perdão de mim para comigo mesmo e perdão lavando as mágoas. E eu já deixo uma pergunta. Você tem mágoa no coração? Você tem lembranças negativas? Você tem coragem de hoje se debruçar sobre ela e pedir a cura? Espero que sim. Eu estou disposto a te ajudar a um Natal melhor, com Jesus. Escute esse testemunho. Meu nome é Jaqueline Saurim, de São Bento do Sul, Santa Catarina. Escuto pela rádio São Bento, 9.3. É uma graça muito alcançada. Estava acompanhando a novena com o Padre Reginaldo, de Nossa Senhora de Guadalupe. E estava pedindo para ela que intercedesse por mim, que eu estava esperando Jaqueline. Uma consulta no especialista. Estava muito difícil, porque muita gente, né? Como está final de ano, acendi uma vela no mesmo dia. E no mesmo dia eu alcancei essa graça. Tocou o telefone, eles me chamaram para essa consulta. Peço, Padre Reginaldo, sua bênção, que o Senhor Deus abençoe o Senhor, que continue levando para muitas pessoas graças e bênçãos. Amém. Muito obrigado. Graça alcançada, graça testemunhada. Toca o sino, seu cristão. Meu grande abraço, querida Jaqueline de Santa Catarina. É um imenso prazer cada vez mais presente em Santa Catarina, pelas rádios. E em equipe de expansão, temos uma grande expansão a ser feita em Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Meu abraço a todos de Santa Catarina. Ela fala da novena de Nossa Senhora de Guadalupe, de muitas graças. Mas aproveito Santa Catarina saudar o Diácono Elias da Arca da Aliança, duas emissoras em Joinville e Blumenau, Padre Márcio Vignoli do Divino Oleiro, que tudo indica, fevereiro estaremos juntos, que alegria. A todas as emissoras das rádios do Divino Oleiro, minha saudação. E já começa a dizer Feliz Natal, já posso? Pode. Tá muito cedo? Então espero. Mas meu abraço Santa Catarina, meu abraço Jaraguá do Sul, meu abraço Rio Negro, meu abraço curitibanos. Bom, filho de Deus, seja bem-vindo. Bom dia, padre. Deus o abençoe, filho de Deus. Amém, padre. Você fala de que região do Brasil? Eu falo de Pernambuco. Pernambuco, tá bom. Você pediu anonimato, o que tá acontecendo? Então, padre, eu sou casado há pouco mais de 3 anos. E no começo do meu casamento eu traí minha esposa, né? E consegui, através da igreja, me ficar firme a ela, ficar fiel. E as 2 semanas atrás, padre, eu caí na fraqueza e traí ela novamente, padre. E eu tô muito, muito, mas muito angustiado. Não tô conseguindo trabalhar direito com isso. E estou muito arrependido. Primeiro eu queria um puxão de orelha do senhor. Bom, eu já estava me segurando aqui para não te chamar a atenção, não cortar a tua palavra. Que eu, olha, rapaz, com 3 anos de casamento traindo, não tem vergonha não? Tenho, pai.
Ô filho, mas ó, eu fico indignado. Mas peraí, você é infeliz no casamento? Não, eu tô muito feliz no meu casamento. Tua mulher te trata mal? Não, é uma excelente mulher, pai. Vocês têm uma boa relação sexual? Sim, absolutamente. Rapaz, você tá com o cérebro aonde? Embaixo das pernas? Não sei, foi um momento de fraqueza, padre. Não sei nem o que falar, eu tô muito... Mas filho... Vou então, tá, é que eu fico indignado, porque o casamento é tão sério, filho. 3 anos, mas vamos lá. Só te perguntar, essa pessoa com quem saiu é do trabalho? Não. Se encontrou aonde? Era uma antiga conhecida minha, que até o número eu já tirei do meu celular. Uma ex-namorada? Não, era só uma conhecida, padre. Então uma ex-amante. Isso. Filho, o diabo é sutil. Quando eu falo em batalha espiritual, é essa sutileza que ele faz. Você, filho, então sabe, todos nós sabemos, e ai daquele que gospe para cima, que esquece que a carne é fraca. A carne é fraca minha, a carne é fraca sua. Então, filho, você vai ter que dar mais atenção à tua sexualidade. Em que sentido? Se vigiar mais. Já que você está arrependido, eu acredito no teu arrependimento. Acredito. Mas você não vai poder descuidar da vida sexual, porque você sabe que você é fraco como todo mundo. Mas todo mundo é fraco, alguns conseguem, outros não. Sua esposa ficou sabendo? Não, padre, não. Não tenho coragem de contar isso para ela. Eu vou respeitar a tua decisão. Porém, a casa cai, filho. Sim. Minha sugestão é que você procure um sacerdote, faça a sua confissão na sua paróquia, confesse e coloque muito diante de Deus. E filho, foge das circunstâncias que te levam a pecar, sabendo da fragilidade. Aí a gente tem que se cuidar. Eu não estou te condenando. Eu estou dizendo, o sacramento vai te ajudar bastante, a confissão. Depois, quando você sentir fraquejar, se aproxima da tua esposa. Não vou te responder se você deve ou não contar. É uma decisão que você vai tomar. E pode até perguntar para o padre em confissão. Mas tente se preservar de circunstâncias que te levariam a cometer o adultério. Se você quiser, fique na linha, pode esperar? Posso sim, padre. Eu vou para o intervalo, eu volto já e volto com a leitura orante, 2 Pedro, capítulo 1, versículo 12. Filhos, eu vou para a leitura orante de 2 Pedro, capítulo 1, do versículo 12 a 18. Eu estou falando com um filho de Deus, de Pernambuco. Filho, só queria reforçar, todos nós somos tentados. A tentação em si não é um pecado, em si. Ele é uma forma de tentar nos levar ao pecado. Então, e eu não estou dizendo isso, estou falando de modo geral e me incluo. Nós temos que saber os nossos limites. O que mais me dói, padre, é porque estamos na igreja, né? Somos um casal de igreja. Cuidado para não se identificar. Vocês atuam na igreja, né? E eu caí na fraqueza. Não, não atuo, somos participantes. Certo, filho. Todo mundo, até Judas, que foi escolhido por Jesus, pecou. Todos nós pecamos. Mas agora é hora
de, a partir do que você viveu, não ficar caído, levantar. Há arrependimento no teu coração, Deus perdoa, mas eu digo assim, faz uma confissão, vai lá, confessa, e comungue, e siga teu caminho, mas aprenda do que aconteceu, sabendo, ó, nessa área eu tenho que tomar cuidado, evitar aquilo que eu te digo, evite situações que poderiam propiciar a cair de novo, você entendeu? Ok, pai, ok. Muito é nesse obrigado. Aspecto, é o que eu te digo, e parabéns pela sua coragem de enfrentar, pela coragem de você enfrentar, olha, eu errei, mas o que eu quero é que não fique no erro, e Deus te dá essa graça. Hoje foi providência divina que você ligou, que você conseguiu, é dia de Santa Luzia, e mais do que a cura dos olhos, ela é chamada Santa Iluminadora, ela entrou na tradição da igreja, filho de Deus, assim. Então peça a iluminação de Deus para você conseguir se segurar antes do erro. Volta a dizer, está me escutando, filho? Estou escutando. O que eu mais desejo é que você consiga manter esse matrimônio. Cair é humano. Procure não reincidir nesse erro. Tá certo? Ok, padre. Muito obrigado. Parabéns. Bem mais confortável. Parabéns pela sua coragem. E que Deus te ajude nesse propósito de viver para sua esposa. Amém. Amém. Gente, eu volto a dizer, corajoso ele. E ao mesmo tempo, está buscando. Deus não conta quantas vezes caímos. Deus quer que sempre nos levantemos. Mas ao mesmo tempo, aprender, olha, nessa área eu sou fraco. Nessa área eu vou machucar alguém. E na verdade o casamento é isso. Ele está machucando a ele mesmo, você percebeu? Ele não está bem. E ele está machucando o matrimônio. Que Deus o ajude, filho. Por isso hoje à noite eu falei. Hoje à noite eu quero fazer um programa... Decisão minha, corro vários riscos, mas uma decisão de fazer um processo de cura pelo perdão. Sobre a leitura orante, escute o que as pessoas têm dito. Você tem gostado da leitura de Pedro? A leitura do Novo Testamento, de modo geral? Escute. Meu nome é Luciene, eu falo da cidade de Patos de Minas, acompanho o seu programa... Experiência de Deus, e hoje eu quero falar sobre a palavra de hoje em Pedro, né, que fala diretamente para os jovens. Essa palavra, não tem nem como falar, o amor e o carinho de Deus, porque eu tenho falado muito para os jovens sobre essa conduta de obediência, de humildade, isso. Porque o jovem, quando obedece, aos pais está obedecendo a Deus, mas quando ele desobedece aos pais, está desobedecendo a Deus. E sempre que eu ouço no meu trabalho, mas eu gravo os áudios e mando para os grupos de oração no WhatsApp. Olha, Deus lá. Seja louvado pelo dom da sua vida, Deus, amém, seja louvado, filho, pela missão, pelo seu sim. Nós sempre estamos em oração por ti. Obrigada. Amém, filha. Muito obrigado por você rezar por mim. Luciene, de Patos, de Minas Gerais. Que coisa linda. Coisa linda por você ser uma multiplicadora, evangelizadora, mensageira da palavra. E, de fato, Pedro tem sido surpreendente. Eu estou com a minha Bíblia aqui. E a sensação que eu tive essa vez é como se eu nunca tivesse lido a carta de Pedro. E olha que eu já o tinha feito. Tanto que eu passo os olhos aqui, ó. Cada momento foi marcante para mim. E inclusive ontem eu escrevi aqui, ó, tratado espiritual. Aí eu perdi ontem, padre. Você tem lá nos arquivos. Mas hoje, vamos seguir? Segundo Pedro, capítulo 1, versículo 12. Eu acho que podemos até no versículo 8.
Bíblia aberta, cartilha de oração. Oh, preparai, o Senhor está chegando. Já montou o seu presépio? Já? Não? Vai. Coloca um presépio dentro de casa. Faz o seu presépio. Faz a manjedoura. Prepare-se para a chegada do Senhor. Abre o coração. Preparai o caminho. Porque o Senhor está chegando e chega com a palavra hoje. A essa devoção, continuando ali, versículo 7. Juntem amizade cristã. Amizade cristã, juntem o amor. Agora, isso aí era o fecho que eu falei do itinerário espiritual. Inclusive, tirei até foto desse trecho. Pois são estas as qualidades que vocês precisam ter. Quais qualidades? Você consegue? Padre, é difícil, eu estou aqui lavando. Padre, eu estou aqui varrendo. Não consigo fazer. Bom, tem no YouTube às 6 da tarde, no rádio às 5 da tarde, à noite. Mas vale a pena. Quais são as qualidades de um cristão? Foi sobre os dons. Se vocês as tiverem, essas qualidades, e fizerem com que elas aumentem, serão cada vez mais ativos e produzirão muita coisa boa. Então nós estamos falando das qualidades do cristão, do amadurecimento, do crescimento na fé. E é como uma fonte, um olho d'água. Quanto mais você retira, mais flui. Por isso diz Pedro: se vocês as tiverem e fizerem com que elas aumentem, então vamos voltar e nos debruçar sobre quais qualidades Pedro está dizendo. Pega uma caneta, pega um papel, volte comigo. Queridos filhos e filhas, pega a tua Bíblia, vai. Eu só gostaria de entrar em profunda comunhão com a igreja. Hoje, o Santo Padre, o Papa Francisco, nomeou o Bispo de São José dos Pinhais, que é a diocese aqui do lado de Curitiba, nomeou, meu abraço carinhoso, a Dom Celso Antônio Marchiori, toca o sino, sacristão, atual bispo diocesano de Apucarana, nomeado para a diocese de São José dos Pinhais. Nossa oração, nossa felicitação. Eu conheço, ainda quando sacerdote, em Apucarana, fazendo um trabalho maravilhoso, lá tem a rádio de Apucarana, agora nomeado para a diocese de São José dos Pinhais. Seja bem-vindo e estamos juntos a serviço numa diocese tão próxima com São José dos Pinhais. Portanto, São José dos Pinhais, com o novo bispo nomeado hoje, Dom Celso Antônio Marchiori. Filhos e filhas, também hoje, aniversário da Karina Basso, que está comigo há muito tempo, assessora de imprensa, nossas orações, felicitação a ela, que Deus abençoe ela e a família, ela com Gabriel, seu filho, que requer tantos cuidados, que Deus lhe dê muita sabedoria, discernimento e saúde, Karina Basso, que muita gente conhece, por estar tantos anos comigo como assessora de imprensa. Queridos filhos e filhas, voltemos à leitura orante, e na leitura orante, você viu que Pedro está dizendo:
se você tiver com a tua Bíblia aberta, no versículo 10. Portanto, meus irmãos, procurem ficar cada vez mais firmes na certeza de que Deus chamou os e escolheu. Se vocês fizerem isso, jamais abandonarão a fé. Voltando, é preciso entender. Voltando antes. A devoção junte a amizade, e a amizade junte o amor. Aí vem o conselho de Pedro. São essas as qualidades que vocês precisam. Padre Reginaldo, filho de Deus, você que está me acompanhando. Quais qualidades? Qualidades que vocês precisam ter. E se tiverem essas qualidades e fizerem com que elas aumentem, aumentar na virtude. E aqui nós teremos que lembrar dos dons. Dons preciosos e maravilhosos. Quais são esses dons? Vamos ver. Mas estes sabemos que nos foi dado para que escapemos da imoralidade. Filho de Deus que falou comigo de Pernambuco, rapaz corajoso e quero bem. Acredito que seja um rapaz muito bom, porque quer acertar. Então, dizendo para você e para todos nós que vivemos a nossa batalha diária com as nossas fraquezas. Isso mesmo, escutou bem. Nossas batalhas diárias com as nossas fraquezas. Deus nos dá graça para que consigamos escapar da imoralidade, para que escapemos dos maus desejos. 1 Pedro, capítulo 1, versículo 4. Para que juntemos esses dons, a bondade à fé, da bondade ao conhecimento, o conhecimento ao autodomínio. Lembra que eu falei? Se temos consciência que somos fracos nessa área, temos que cuidar para não tentar a carne, para não tentar e cair na própria tentação. Autodomínio. E no autodomínio que nós procuremos ter perseverança. E a perseverança nos leva à devoção a Deus. Pedro estimula ter e fazer aumentar essas virtudes. Além de ter, e Deus nos dá. Você vai dizer, eu não tenho. Tem. Talvez esteja adormecido. Deus nos dá o autodomínio. Deus nos favorece ao autodomínio. Ter e aumentar. Depois a palavra continua dizendo, firmeza na fé. Depois, firmeza na verdade. Que Deus nos ajude nesse propósito. Amém. Escute esse testemunho. Oi, Padre Reginaldo, sou a Liliane. Eu escuto o senhor pela Rádio 9 de Julho, de São Paulo. Opa. Quero deixar meu testemunho. Eu ouvi o senhor no dia 8, na Rede Vida, onde o senhor Segura falou... lá, filha. Ô, Liliane, hoje nós temos... Vou falar pro pessoal de São Paulo, que acompanha muito, a Rede Vida é muito forte em São Paulo, em todo o Brasil, mas São Paulo. O pessoal de São Paulo... Passa para frente. Hoje eu quero entrar na tua casa e pedir a Deus e rezarmos juntos. Deus, ajude a perdoar e livrar da mágoa, do rancor. Pode soltar, sacristão. Oi, Padre Reginaldo, sou a Liliane. Eu escuto o senhor pela Rádio 9 de Julho, de São Paulo. Quero deixar meu testemunho. Eu ouvi o senhor no dia 8, na Rede Vida, onde o senhor falou sobre tempo. O tempo de Deus. E ali o senhor estava falando que aquele que estava pedindo a graça, depois de 3 dias, ia receber a graça e no Natal, no filho do Natal, ia estar louvando. Eu tomei como posse. Olha lá. E neste mesmo dia, eu recebi um e-mail para uma entrevista de emprego. No dia seguinte, eu fui fazer a entrevista, fui aprovada e comecei a trabalhar na segunda-feira. Padre Reginaldo, estou muito, muito, muito feliz e quero sempre glorificar pela Santa Chave de Jesus Cristo e venho te agradecer por esse missionário que o Senhor é. Toco o sino, sacristão. Obrigada, Padre Reginaldo. Tchau. Liliane, que Deus abençoe Liliane de São Paulo. Deus seja louvado. E hoje nós temos um encontro marcado. Curitiba, venham comigo às 3h30. Amanhã, então hoje, 3h30 da tarde. Ah, é verdade que você vai dar a bênção de Santa Luzia hoje, ao meio-dia. Bênção de Santa Luzia pelos olhos. Às 3h30, encontro quem puder estar comigo no estúdio.
e às 8h30 para todo o Brasil, esse momento de cura pelo perdão. Não perca. E gostaria de lembrar que está chegando Missa por um Natal Solidário. Eita, é sábado agora. Você do Brasil acompanhe. Você que se programe a partir das 13 horas. Terço Mariano, depois Alto de Natal, Curitiba Região Metropolitana. Vamos juntos estar lá no Centro Cívico. Leva um quilo, leva um alimento, na verdade. Um quilo de alimento que seja. Leve um brinquedo e você vai receber... ganhar uma vela. Lembrando que começa às 13h, 14h, teatro, às 15h, terço das Santas Chagas com o padre Marcos Miranda, às 16h, graciosamente, Gustavo Mioto vem fazer um show, e isso às 4 horas da tarde. Depois da adoração, às 18 horas, Santa Missa para todo o Brasil, com Dom Peruso, eu estarei junto, e depois um show, vários convidados, entronização da imagem do Menino Jesus. Tem muita surpresa, hein? Sábado agora, Missa por um Natal Solidário. Vacila não. Curitiba, região metropolitana, vem comigo. Todo mundo fala, o senhor faz fora eventos. Bom, chegou a hora de fazermos em Curitiba. Conto com você, região metropolitana de Curitiba. Você que é da região metropolitana, vamos juntos. Colombo, você de São José, você de Araucária, você da Fazenda Rio Grande, você... quem que eu tô deixando? Pinhais. Você da região metropolitana, vem comigo. Passar uma tarde junto, um final de noite maravilhoso. É preciso. Filhos queridos, você percebeu que as virtudes a serem buscadas? Você percebeu que são virtudes a serem buscadas? Autodomínio, como é importante isso. Perseverança. Para, com qual o objetivo de tudo isso? Nos livrar do mal e nos fazer perseverar em Deus. E eu gostaria de lembrar, nós estamos indo para esse intervalo último, ligue agora. Se você acha que é importante continuar evangelizando nos meios de comunicação, seja o Rede Vida, seja nas rádios, faça sua ajuda, torne-se um associado, por favor, 0-3221-6060, teclo número 1, nos ajude, nós temos muito a fazer. Tudo pensado com muito carinho. Você percebe que a gente não para. Ajude-nos. Seja um associado agora. 3221-6060, dígito 1. Eu volto já. Queridos filhos e filhas, mais uma vez, hoje a nomeação Dom Celso Marchiori, São José dos Pinhais, nossa alegria. Parabéns ao povo de Deus de Paraupebas, no Pará. Com muita alegria, comemorando 2 anos no ar pelo canal 38 da TV Evangelizar. Meu abraço ao arcebispo Dom Vital Corbellini, da diocese, arquidiocese de Marabá, Pará. Dom Vital, minha saudação, estive aí no Sírio de Nazaré, um prazer imenso ter estado aí. E minha saudação, 2 anos da TV Evangelizar em Paruapebas. Hoje, aniversário da Rádio Esperança FM 98,1 em Vaiporã, Rádio Regional AM 1190, Taquaritubas, São Paulo, Rádio Vicente Palotti AM 1090, Coronel Vivida, Radiar FM 88,7, Bandeirantes, Paraná. Mais uma vez, Karina Basso, parabéns. E a todas as emissoras de rádio, ontem recebi com grande alegria aqui Padre Bezerra, que veio para mais uma conversa. Ele que é vigário episcopal da Arquidiocese de Fortaleza. Minha saudação, Fortaleza, ao Padre Bezerra, a todos que colaboraram no décimo evangelizar, aos irmãos sacerdotes, muitas paróquias, todo um regional, todo um setor envolvido. Muito obrigado a todos os irmãos sacerdotes que abraçaram. E minha saudação a Dom José Antônio Tosi Marques, a Dom Rosalvo, também recebi, Ciro Thomas e Walter,
que esteve conosco no dia de ontem, já louvando a Deus pelo que aconteceu e já pensando no 11º Evangelizar é Preciso no ano que vem. Minha saudação, através do Padre Bezerra, a todos os irmãos sacerdotes. Juntos evangelizamos mais. Filhos queridos, Santa Luzia, sabemos da história e quem quiser ao meio-dia estarei contando mais. Mas de modo geral, sabemos que era uma mulher, uma jovem, voltada a Deus de coração, corpo e alma, que aceitou ter os olhos vazados do que negar a fé. Santa Luzia, que dado esse fato, Deus de uma forma misericordiosa e bondosa, extraordinária, lhe devolveu os olhos. É interessante que Dante Alighieri, no Divina Comédia, deu a Santa Luzia esse atributo de uma graça de iluminação, iluminadora. Ela que era de família napolitana e acabou sendo uma mártir no início do cristianismo. Santa Luzia, ela é chamada como protetora dos olhos e contra a cegueira. Mas há mais do que isso. A luz na alma, no espírito e firmeza na fé. Santa Luzia, protegei os meus olhos, conservai minha fé. Santa Luzia, protegei os meus olhos, conservai minha fé. Amém. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Ó gloriosa Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, Padroeira das Américas, Tu és nossa Mãe compassiva, curai nossas penas, nossas misérias e dores, acolhei-nos no aconchego do Teu manto, Mãe, escutai as nossas preces, Mãe, escutai as nossas preces, amparai os doentes e desempregados. Nossa Senhora de Guadalupe, ainda é nono dia, até meia-noite, nono dia. Amparai os doentes e desempregados, Imperatriz das Américas. Abençoai nossas casas e nossas famílias. Protegei nossos filhos, livrando-os das maldades e dos perigos deste mundo. Guardai nossos lares, escondendo-os dos olhos dos maus que neles. O nome de Deus seja sempre invocado com respeito e amor. Que os seus mandamentos sejam observados com fidelidade. Que o vosso bendito nome, a Mãe querida, seja sempre lembrado com muita devoção. Nossa Senhora de Guadalupe, Padroeira das Américas. Que a palavra de Deus seja sempre meditada todos os dias de nossa vida. Nossa Senhora de Guadalupe, que a nossa obediência a Teu Filho Jesus exale tal qual rosa, um perfume de santidade. Nossa Senhora de Guadalupe, ainda é nono dia, clamamos e pedimos, intercedei por nós. Nossa Senhora, pelos doentes e desempregados, rogai por nós. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai pelos doentes e desempregados. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Ó Deus de misericórdia e de bondade, abençoai e santificai a água. Por intercessão de Santa Luzia, os olhos, preservando-os do mal. Mas se os olhos como janela da alma, livrai de tudo aquilo que possa nos levar a pecar e a ofender a vós, Jesus Cristo. Purificai nossos olhos, iluminai nossa alma. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.